Pensa em passar um dia especial, maravilhoso. Pensa em você olhar para tudo isso, olhar para a natureza, observar o rio, olhar a criação, dar importância para o que está perto de você, que está ao seu redor, dar importância para o sol que está te aquecendo, dar importância para uma árvore que está plantada aí no seu quintal, dar importância para uma florzinha que nasceu pertinho de você, que não foi você que plantou, foi simplesmente um passarinho que passou aí e deixou suas fezes e junto com ela uma semente para nascer uma flor no seu quintal, um presente de Deus para você. Pensa em como vai ser a sua vida se você começar a observar essas coisas, se você começar a olhar, começar a contemplar, começar a ver que Deus está te presenteando não só com a saúde, com o respirar, com a sua família, com a sua casa, com o seu alimento, mas também com a natureza, com as coisas bonitas que estão perto de você. Às vezes as coisas bonitas que estão perto de você não são tão grandes, são pequenas. Às vezes é um pedacinho só, mas esse pedacinho, se você olhar para ele com gratidão, vai se tornar uma coisa muito grande. Às vezes as pessoas falam comigo assim, ai, o seu jardim é tão lindo, ai, eu quero conhecer o seu jardim. E eu fico pensando, a beleza está no olhar do jardineiro, porque às vezes o jardim ele nem é tão bonito assim, mas a gente tem um olhar de carinho, de amor, de ternura. E Deus é a mesma coisa, porque Ele é o jardineiro. Né? Ele nos plantou e Ele olha para nós também com um olhar de ternura e de carinho e vê o que há de bom em nós. Apesar de termos coisas que não são tão boas assim, que são até um pouco feias, mas Deus, que é o nosso Pai, que é o jardineiro, Ele vem e olha para nós com um olhar de amor. Ele contempla em nós, Ele vê coisas boas em você. Se talvez você tenha ouvido coisas ruins de alguém, dizendo que você não é bonita, ou que você não tem valor, eu quero dizer que Deus tem visto coisas boas em você, sim. Até porque foi Ele que te fez, foi Ele que te criou. Então é isso, gente. Eu já senti tanta presença de Deus aqui, já chorei, porque eu sinto realmente que Ele se faz presente nesse lugar. Ah, Senhor, que coisa mais linda. Olha esse passarinho aqui, gente. Bem pertinho de mim. E tem um outro ali enorme. Vou ver se eu consigo filmar. Olha só, gente. Tá tão perto de mim. Eu tô andando atrás dele. Que coisa mais linda. Olha isso aqui, gente. Voou um pássaro aqui tão grande que eu vou ver se eu consigo filmar ele. Enorme o pássaro. Gente, é um local assim, bem fechado. É uma mata, né? Fechada, né? Eu tenho medo só de cobra. Olha aí, gente. Olha, bem grande aqui. É uma mata, não chega a ser uma mata fechada, porque ali atrás tem um rio. Mas são aquelas árvores que vai soltando aqueles tendões igual raízes e vai fechando todo o ambiente, né? Mas é assim, bem fresquinho, bem gostoso. Ai, o cabelo agarrou. Olha, gente, o que, que é você poder sentar numa grama verdinha igual essa aqui? Dá vontade de você deitar. Sentar igual a minha amiga fez ali agora, olha. A gente vira criança de novo, gente. Vontade que dá de sair correndo aqui por essa grama e dar umas cambalhotas. Eu só não vou fazer isso porque eu almocei agora e pode até acontecer uma coisa que não é muito agradável, né? Mas é isso, pessoal. Aqui é um lugar muito bonito, olha. Tem esses apartamentos ali. Nós estamos hospedados ali, mais pra lá. E é um lugar muito lindo. Muito bonito mesmo. Delicioso, gente. Vale a pena poder fazer parte desse local tão lindo. Eu vou ver se eu consigo capturar aqui
com a câmera do meu celular alguns pássaros, porque tem tanto pássaro bonito aqui. Gente, mas é cada passarinho que vou te falar, é coisa de doido. Então, como a gente não. Aonde a gente mora, a gente não tem muito. Né? Não tem muitas espécies, né, de pássaros. Tem, mas não chega até lá, né? Aí a gente fica meio que encantado mesmo, ver tanto passarinho. Mas é muita árvore aqui. A vegetação aqui é muito grande, né? Muitas plantas, muitas árvores. É o local que eles amam, né, ficar. Ai, uma aranha. Inclusive as aranhas. Gente, pousou uma aranha aqui no meu braço. Eu tenho pavor de aranha. Ai, que nervoso. Cheguei a ficar arrepiada. Olha, essa noite eu tava dormindo. Gente, a gente não tem o costume assim de. Né, é o meu caso, tá, gente? Eu sei que muitas pessoas estão acostumadas. Mas eu não tenho muito costume de dormir fora, principalmente assim, em hotel, né? E aí eu senti muita falta, né? De estar dormindo na minha casa, na minha cama. Uma coisa bem jeca, né? Oh, meu Deus. E é isso aí, gente. Eu sei que eu comecei a dormir, de repente eu senti que me mordeu alguma coisa. Gente, mordeu, coçou, ficou um calombo. Não era mosquito, porque não tinha mosquito no quarto. Foi algum bichinho que me mordeu. E eu fiquei igual uma doida. Olha o um passarinho amarelinho, canário. Não sei se tá dando pra vocês verem. Essa árvore é linda. Linda, linda. E aí, eu fiquei imaginando que poderia ter sido uma aranha que tivesse me mordido. Falei, será que tem alguma aranha aqui? Meu Deus, será que alguma aranha me mordeu? Fiquei, sabe aquele nervoso de pensar que a aranha tinha me mordido? Gente, senti até dormência na minha, no meu braço. Mas tudo psicológico. Depois do sono veio, eu dormi e ficou tudo bem. Eu não sei o que foi que me mordeu. Mas agora conversando com vocês, falando dos passarinhos, pousou em mim uma aranha, gente. Parece que quando a gente tem. Não é fobia, né? Não vou dizer que eu tenho uma fobia com aranha, mas quando você tem um certo medo de um animal, parece que você meio que atrai, né? E foi justamente o que aconteceu. Um lugar imenso aqui que eu tô andando, a aranha veio pousar justamente no meu braço. Tanto lugar para ela cair, ela caiu em cima de mim. Ai, gente, então é isso, pessoal. Só mais um pouquinho, uma conversa com vocês, né? Um pouquinho de reflexão. Vamos dar importância, sim, para o que Deus está fazendo conosco, né? Vamos dar credibilidade a esse Deus que é todo-poderoso. Vamos dar credibilidade a esse Deus, porque ele realmente, nele nós podemos confiar, nele podemos descansar, nele nós podemos depositar toda a nossa fé, toda a nossa confiança. Eu sei que talvez você está vendo esse vídeo e a sua vida não está muito boa. Talvez você está passando por alguma situação difícil, mas eu quero te dizer que para Deus não existe nada impossível. Tudo é possível para Deus. Então confie, entregue seu coração, entregue seu caminho, entregue sua vida, entregue seu problema a Deus. Deposite diante dele todas as suas ansiedades, porque ele tem cuidado de você, tem cuidado da sua família. Tem cuidado de todos aqueles que você tem colocado diante dele. Eu quero te dizer que Deus, ele nunca falhou com você e nunca vai falhar. Tá bom? Se existe alguma imperfeição, essa imperfeição está em nós. Somos nós que não conseguimos chegar aonde nós deveríamos chegar, né? Ou estar aonde nós deveríamos estar. Toda falha e todo erro, infelizmente, está em nós mesmos, ser humanos, né, que somos. Então é isso, pessoal. Encerro esse vídeo aqui. Esse é mais um de vários, né? Porque eu tô fazendo tantos vídeos aqui que eu nem sei como é que vai ser. Só vai dar só Hotel do Bosque, Hotel do Bosque. Acho que vocês vão ficar até enjoados. Mas é isso aí, gente. Beijo no coração e até o próximo vídeo. Tchau! Gente, eu tenho medo só dele correr atrás de mim. Eu tenho só medo dele correr, porque se correr, ele pode. Eu não sei se eu vou conseguir. Tá vendo, gente?
Eu tenho medo dele correr atrás de mim, Val. Ali, ó. Não, esse... Ali, tá vendo? Ali, ó. Lá na grama, perto da... Ali. Não tem medo, não? Gente, ela é muito corajosa. Eu tenho medo dele voltar pra trás e correr. Eu não conheço, não sei o nome, mas talvez você conhece, talvez você saiba o nome, mas isso tudo aqui é ninho, gente. Parece uma bolsa. Olha aí os pássaros, como é que eles são. Cadê? Ah, olha lá ele, olha lá ele. Será que tem algum aí dentro? Ai, que vontade de pegar e ficar com a gente. Dá vontade de pegar, não dá? Você sente assim, é privilegiado mesmo por isso aqui, ó. Se eu cair aqui dentro, eu acho que meu marido vai me salvar. Fazer uma filmagem assim na... E é isso que eu gosto de fazer, entendeu? Filmar a natureza, filmar os pássaros. É um prazer que eu sinto fazer isso. É muito canário aqui, muito passarinho. É lindo demais aqui, gente. Você se sente muito bem.